Faltar as cornetas. Já vai de moto. Que é 10 minutos passa o zero e depois daqui a 20 passa. Olha, o sino é que vão levar com pó. Mas dali é mesmo por aí. Está em baixo. Olha lá outro. Aquela é a questão de estar aqui. Anda para a festa, amor. Aquilo acho que é que está a filmar o carro. Olha, se calhar está a filmar. Não, que só sai aos 35. Essa passaria. Está desde a grande real de casa. Não quero a sua mina. Até fudeu o tojo. Tinha que ser cara a puta da minha. Thank you.
Vamos embora,
Yeah.